Amigos e amigas, segunda-feira, vamos almoçar. Hora do almoço. Vamos lá, né? Segunda-feira, dia. Que dia é hoje? Atenção! Dia 19 de setembro de 2022. Olha, eu começo com o meu cafezinho. Cafezinho que eu ganhei ali do salão de beleza. Obrigado lá o pessoal do salão. Olha a manga espada. Essa manga espada eu já estava comendo ela. Terminar de comer. Agora aqui temos o queijo. Olha o queijinho. Tem gengibre aqui, mas vou colocar gengibre não. Queijo aqui tem muito ainda. Quer dizer, tem muito pra mim, né? Eu como aos poucos. Agora o prato principal, daqui a pouco eu vou apresentar pra vocês. Ah, esse bolo eu ganhei da minha cunhada Jane. Jane Pires da Luz Maciel. Casada com meu mano Tim. Obrigado, Jane. Fui visitar. A Jane. Samara, que é a filha, né? O Tim. Aí cheguei lá, né? Me deu esse almoço. Eu tô trazendo aqui pra comer hoje. Ah! Arroz. Feijão, ó. Feijão inteiro. Tem uma carne de porco, carne suína. Isso aqui é quibe com abóbora. Você pensou? Gostoso! Quibe com abóbora. Muito bom. Parabéns a Jane, a Samara, ao Tim. Aí também o Tintim, né? Que é outro filho. Que é a Samara e tem um Tintim. Falei da Samara e falar do Tintim também. Parabéns, Tintim. Olha, o quibe com abóbora é a primeira vez que eu como, muito gostoso, hein? Comida leve. Tudo leve aqui. Tudo levinho. Deixa eu ver essa carne. A carne suína, vamos lá. Ótimo. Carne suína. Para você do facebook.com/paulomacieldarraia. Canal do YouTube Paulo Roberto Maciel. Blog repórterpaulomaciel.blogspot.com. Instagram Paulo Roberto Maciel 6 barra. Pátria, família, Deus,
propriedade, liberdade. Vamos nós, né? Ah, dia 22 começa a primavera. 22. Shalom Adonai, a paz. Vou continuar comendo. Inclusive tem o bolo também. Tem até noni aqui, mas o noni vou deixar madurar mais um pouco. Tem dois. Deixar ficar bem madurinho. Abraço, Elis Bragança, que está acompanhando, né? Um abraço. Olha aí, vou continuar comendo para o vídeo não ficar muito longo, né? Shalom Adonai, a paz de Deus para todos vocês que seguem meus endereços eletrônicos. Deus abençoe a todos. A paz de Deus.